you right into my parade. In all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that. Caso muito especial aqui na festa do basquetebol Julião e Albufeira, com os irmãos Dias, neste caso o Tiago e Inês, dois jovens árbitros de Setúbal, a arbitrar ao mesmo tempo em campos opostos e, já agora também, dois jogos entre Porto e Lisboa. Vamos então falar com eles, Tiago e Inês, de facto um momento muito especial, a arbitrar em campos diferentes, dois jogos entre Porto e Lisboa. É um caso inédito este. Sim, é um caso inédito, é a segunda vez que eu estou nas festas do basquetebol, com muito prazer. A minha irmã é a primeira vez, por isso é um caso inédito, porque venho às festas desde já há muito tempo, acompanho as festas do basquetebol há muito tempo e nunca tinha me apercebido de tal feito. É um prazer ver a minha irmã também evoluir e a conseguir apitar no maior palco das festas do basquetebol. Para ti, Inês, que é a tua estreia na festa enquanto árbitra, sofreste também um bocadinho de sabendo que o teu irmão estava lá também no jogo de responsabilidade? Bastante. Foi um jogo equilibrado, tanto em feminino como em masculino. E saber que ele está ao lado e não poder assistir, não poder dar aquela forcinha com aquele olhar, custa um bocadinho, mas estávamos a fazer o nosso trabalho, isso é o mais importante. Fala-nos um pouco do teu percurso, Tiago, na arbitragem. Como tem sido? Sou árbitro no CAD Setúbal. Vim para a arbitragem porque acompanho o basquetebol desde que praticamente nasci. A minha irmã foi jogadora, o meu primo foi jogador, o meu pai treinador, apesar do meu percurso todo ter sido feito no futebol. Gosto da arbitragem, vim para a arbitragem há 3 anos, sou árbitro há 3 anos e está a ser uma experiência muito aliciante, porque todos os dias aprendo uma coisa nova e principalmente existe um grande transfer para a minha vida profissional e pessoal. Consegui ganhar alguns valores ou absorver alguns valores que sem a arbitragem não conseguiria, sem dúvida. E tu, Inês, como tem sido o teu percurso na arbitragem? Podes dar um pouco de desconto? É bastante curto o meu percurso na arbitragem. Comecei como jogadora e eu aquele bichinho, por ser uma jogadora também que fala muito com os árbitros, e eu aquele bichinho para saber o que é que eu estava a reclamar, para saber mais ao certo. Fala muito. E agora uma última questão para os dois, respondam cada vez. O que significa para cada um de vocês a festa do basquetebol juvenil? O maior evento nacional das modalidades. Como lhe disse, jogo futebol, acompanho futebol, trabalho no futebol, mas para mim este evento é o maior evento a nível nacional, sem dúvida. E para ti, Inês? Já estive cá há 5 anos e é uma experiência incrível. É a vivência do basquete ao mais alto nível. É o maior, como eu disse, é o maior evento de futebol a nível de basquetebol. Muito bom. Muito obrigado. Obrigado. Only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, they tried to make me forget where I came from. And I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't want to hold back. Maybe you should know that my mama don't like me, she likes everyone. And I never liked to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know.